Bom dia a todos. Bom dia a todos, pessoal. Bom Mais dia. Um dia de aprendizado. E hoje a gente vai ter uma experiência muito interessante, que vai ser como montar o quadro digital na sua sala, da sua sala de aula remota. Opa! Que vai ser uma experiência muito boa para poder realmente replicar essa experiência de ser professor à distância. A gente está muito feliz de estar fazendo essa semana, várias lives, muito conteúdo, tudo feito para poder estar junto, aprender junto e seguir junto, né? Quero agradecer ao Maciel, consultor da Nuvem Mestra, nosso professor. Agradecer a presença de todos vocês, agradecer a todos os Ninas e que a gente segue junto. Eu vou passar a palavra para o Maciel. A gente tem aqui no YouTube uma playlist de todas as lives que já rolaram. Então, por favor, compartilhem, vejam, aprendam. E a gente já descobriu que a gente vê pela primeira vez a live, absorve algumas coisas e na sequência a gente vê de novo, anota, experimenta. Então, é isso. Obrigada. Vamos lá. Maciel. Olá. Obrigado, Sara. Obrigado, Legatti. Já deixa eu fazer um comentário agora do que você falou. Pessoal, vocês que estão acompanhando aqui as lives da Nina, deixa eu deixar uma coisa bem clara que você pode fazer. É uma proposta. Você entra no seu Google Apresentações, tá certo? Pega os vídeos e faz o recorte, minuto inicial, minuto final, daquilo que você quer e fala, ó, esse trecho aqui fala disso. Entendeu? Você vai fazer um caderno de anotações digital das nossas lives. O que você acha? Gostou da ideia, Sara? Adorei a ideia. Muito então, bom. Assim, porque, às vezes, o grande problema de uma live é que ela é longa. Então, a pessoa olha para aquilo e desmotiva. Ah, não vou ficar procurando o trecho. Então, assim, uma sugestão para você, professor mesmo, que está ouvindo a gente. Faz o recorte, né? Você sabe, você que está assistindo, sabe mais ou menos em que momento foi falado uma coisa que lhe é útil. Então você pega aquilo, né? Opa, minuto inicial, minuto final, coloca bonitinho, tá bom? E distribui esse documento para os seus colegas. É, de repente, isso é mais assertivo. E, por que não, para os seus alunos também? De repente, o aluno apresenta... É natural, tá, gente? O aluno apresenta uma resistência, uma nova tecnologia que você vai usar... Você pega essa live recortada que você fez no documento, na apresentação, passa para ele. Tá? Olha, está aqui. Dá uma olhadinha nesses slides. Cada slide você faz ali uma introdução do que se trata, assiste aquele trecho do vídeo. Então, é uma coisa bacana de você pegar esse rico material, essa playlist que foi montada, e difundir com seus colegas e também com seus alunos. Tá bom? Fica essa dica, então. Ótima dica. É o pulo pra do gato, né? Esse... Oi, pois não? Passar o pulo do gato, né? É o pulo do gato. E assim, na verdade, só aconteceu porque você falou, Sara. Não tinha me ocorrido. Quando você falou que tinha playlist, eu falei, nossa, dá para fazer isso, né? Ok. Então, a gente fecha isso aqui antes do feriado, antes do dia do trabalho, com a nossa oficina 7. Como montar um quadro digital na sua aula remota. Vamos apresentar? Três soluções. E, como você sabe, a nossa dinâmica é a seguinte. Deixe-me cortar aqui meu rostinho. Deixe-me apresentar aqui, ó. Deixa eu cortar aqui. Eu estou com um delay aqui no meu vídeo, vocês estão vendo? Aqui no nosso vídeo, né, no nosso YouTube, você vem aqui na descrição. Olá, pessoal, tudo bem? Clique em mostrar mais e vem aqui, ó. Clica nesse link aqui para abrir a apresentação que eu estou utilizando como guia. Então, ao invés de falar o link para você, eu não vou fazer nada disso. Eu vou falar assim para você. Vai lá no slide 3 e clica lá, tá bom? Como já criamos essa cultura aqui dentro, estou vendo que já tem pessoas lá dentro, né? Então, é isso. Então, clique, né? Vou mostrar novamente. Aqui, ó, é o link de hoje. Ele vai ficar disponível para sempre. Você que está assistindo o vídeo... Remotamente não. Depois da live, depois do momento que a gente fez a live, está disponível para você também seguir esses passos, tá bom? Então você clica e entra aí no nosso documento. Muito
bem, pessoal. Feito isso, então, estamos aqui, oficina 7. A gente vai utilizar, aliás, é que assim, a coisa é dinâmica, né? Jamboard, Meet e gravadores de tela. Beleza. Ah, vou colocar Screencastify mesmo. É o, eu montei em cima dessa ferramenta. Pode ser outro gravador de tela, tá? Mas a ideia é que você não dependa de uma tecnologia, que você dependa de uma ideia, tá bom? Então, a nossa apresentação é essa. Vamos até às 11h30 para explorar bem isso aqui. Eu sou Marcel Rocha, eu sou professor, MBA em Tecnologia da Informação, Google Trainer e, né, tudo isso a serviço da Nuvem Mestra, a parceira Google, parceira Gold do Google aqui no Brasil, e nós promovemos aí a capacitação de todos os profissionais aí atendidos pela Nina, né? Então, vamos para a nossa primeira pergunta. Como ter uma lousa durante sua aula? Gente, então, assim, vou mostrar a problemática e vamos para a solucionática. Nesse momento de isolamento, a ferramenta que te dá mais flexibilidade é o Apresentações, o Google Apresentações, né? Eu coloquei aqui para exemplificar uma apresentação padrão que eu tenho. Clique nela, por favor, para você também abrir essa apresentação. Essa apresentação aqui eu chamo de corpo humano. E qual que é o problema de uma apresentação quando você vai dar aula? Você não consegue escrever sobre ela, né? E isso é um problema sério, porque vejam, ó, estou aqui na apresentação. Se eu for escrever, eu não estou em modo de apresentação. E, propriamente, eu não consigo escrever. Eu consigo colocar uma linha, tá vendo? Eu consigo atualizar um texto, mas escrever mesmo com a mão, eu não consigo. Eu poderia, por exemplo, vejam, colocar aqui em modo de apresentação. E a ferramenta que hoje, tá? Daqui a 2 meses, de repente, o Google se preocupou com isso e disponibilizou uma coisa legal para usar. Mas a única ferramenta que você tem para escrever, ó, veja, ela não escreve. Ela é um pontinho vermelho. Na verdade, é um passador, né? É tipo passador de slides para você dar destaque para aquilo que está aqui. E a gente entende que muitos professores têm, sim, a necessidade de escrever para desenvolver a ideia. Então, ou, por exemplo, ah, eu quero montar uma fórmula, eu quero montar um gráfico. E aqui você teria que usar via insere uma imagem, escreve, e não é a mesma dinâmica, né? Sabemos disso. Então, para resolver esse problema, o Google Apresentações não resolve, tá? Como é que você resolveria isso? Vamos resolver da seguinte maneira. Ainda no slide 3, existe o Jamboard. Vejam, isso aqui é uma das propostas, tá? Mas é uma proposta bem dinâmica. As outras duas propostas, elas são um pouquinho mais trabalhosas. Mas é essa aqui que te dá, assim, você consegue fazer mais rapidamente. Então, o que é o Jamboard, pessoal? O Jamboard, vou abrir aqui minha conta Google. Olha, onde fica o Jamboard? Ele fica aqui nos 9 quadradinhos. Se você rolar para baixo, você vai ver que tem um Jamboard na sua conta. É um programa Google, é um aplicativo Google. Você não paga nada mais por ele. Você pode instalar no seu smartphone, no seu tablet, um aplicativo do Jamboard para poder utilizar, tá bom? E os seus alunos também têm acesso gratuito, como se fosse uma apresentação. Então, para começar, vamos clicar aqui no Jamboard. Clicando aqui no Jamboard. Provavelmente, se for o seu primeiro acesso, ele vai te dar as boas-vindas e já vai cair direto num quadro, né, em branco para você desenhar. Então, eu vou simular isso. Se não é o primeiro acesso, aqui embaixo, ó, botão novo Jam. Mas se é o seu primeiro acesso, ele já vai cair num quadro em branco, né? Assim, um quadro para você preencher. Então, estou clicando aqui, ele está me criando o quadro branco, né? Tá vendo? Está aqui a minha lousa.
Aí eu vou clicar aqui para dar um nome para ele. Aula da live. Aula da live. Tá bom? Vou apertar no OK. E aqui está meu quadro branco. A sensação que você tem a princípio é, nossa, mas o que, que eu vou fazer aqui? Concorda? Concordo. Foi o que eu senti. Então, ó, plano de fundo, você pode colocar uma guia. Escolher, né, uma guia que você acha mais interessante para você. Fica à vontade. Estou aqui com a guia. E aí eu posso montar a minha aula. Então, por exemplo, ó, eu vou colocar aqui uma nota adesiva. Aula da live. Eu apertei aqui, no cantinho. Uma rosinha aqui, ó. Aula da live. Aqui, aula da live. Eu posso, se necessário, ó. Se necessário, não. Esse aqui é o foco, né? Escrever. Olha que bacana. Escrever não, né, gente? Desenhar, né, Marcial? É, desenhar. Se o seu computador é de touch, agora eu estou fazendo com o dedo, tá? Com o dedo fica mais interessante de utilizar. E aí eu posso, vejam, ó, passar para outra tela. Então, ele me dá essa dinamicidade que você tinha com o seu quadro negro, aqui na tecnologia digital. E eu posso pegar aqui, né, o laser aqui novamente, posso apagar alguma coisa que eu não gostei de desenhar, certo? E posso incluir figuras. De onde? Do seu Google Drive, do seu Google Fotos, ou mesmo fazer pesquisa no Google, por exemplo, coronavírus. Essas imagens que aparecem aqui estão com direito de uso liberado, tá? Não precisa nem se preocupar de colocar a referência, embora ele traga a referência aqui para você. Então, ó, aqui o quadro. Aqui a imagem, né? Posso diminuir de tamanho. E continuar trabalhando. Bom, aí as considerações. Mas eu vou demorar demais para fazer isso. Então, para economizar esse tempo de demora, qual que é a dica que a gente dá? Você deixa, vejam, ó, eu estou aqui no slide 4 dessa apresentação Corpo Humano. Você pode fazer o seguinte, né? Se você copiar esse arquivo, você vai ter, acho que ele vai te dar esse poder aqui, ó. Arquivo, fazer download, JPEG do quê? Dessa imagem aqui. Então, eu deixei, por exemplo, essa imagem aqui, eu deixei preparada para poder fazer isso, ó. Descreva como funciona o sistema respiratório. Então, vou fazer arquivo, fazer download da imagem no formato JPEG, ó. Salvou no meu computador. Eu volto aqui para o nosso Jamboard. Vou colocar aqui, clicar na imagem, upload, selecionar essa imagem, e olha que bacana. Ele coloca a imagem aqui, e eu posso escrever sobre a imagem, tá? Bom, feito isso, se você decidir utilizar o recurso tradicional, porque primeiro eu vou mostrar o tradicional. Terminei aqui a minha aula. O que que o meu aluno vai querer? A minha lousa, né? Então, eu posso chegar aqui, ó. Mais ações, fazer download do PDF. Então, vejam, ele não vai acessar pelo Jamboard, ele vai acessar o PDF que ele acabou de gerar, ó, gerou um PDF da minha aula, ok? Com tudo que eu escrevi. E aí eu pego esse PDF, vamos pegar aqui,
e coloco no meu Google Drive. Estou entrando aqui no meu Google Drive. Vamos para as lives, Nina Lives. Oficina 7. Materiais de aula. E faço o upload do PDF para poder encaminhar para o aluno. E aí, como é que eu encaminho? Pelo Google Sala de Aula, tá bom? Isso é uma maneira. Outra maneira, gente, que é a maneira que a gente recomenda, o meu antivírus aqui em ação, outra maneira que é a maneira que a gente recomenda é você utilizar o Google Sala de Aula. Então, vejam, ó, entra no Google Sala de Aula, vou entrar aqui no... Já tinha pronto esse exemplo, né? Oficina Jamboard. Vou criar uma atividade... Bom, pode ser atividade, mas eu acho que tem mais sentido ser material, né? Ó, material. Aula live. Dia 30 do 4, e já foi o mês de abril embora, né? Adicionar do Google Drive. Ah, bem lembrado. Onde ele cria o arquivo do Jamboard? Ele cria dentro do seu Google Drive, tá bom? Ó, então tá aqui. E eu vou adicionar o arquivo do Jamboard para o aluno acessar. Então, tá aqui, tópico. Vou criar um tópico aula live. Do 4. E vou publicar. Automaticamente, seu aluno recebe um e-mail falando que você postou um novo material. E quando você clica aqui, ele tem acesso ao seu arquivo que você criou. Acesso somente de visualização, tá? Bom, vamos melhorar um pouco o conceito. Então, agora, a ferramenta, tem mais uma coisa que eu quero mostrar, mas você também pode criar, da mesma forma que você faz com a apresentação, um Jamboard modelo, tá certo? Para que o aluno preencha as lacunas que você vai deixar. Para tanto, o que, que eu fiz? Aqui nesse símbolo Jamboard, se você clicar, você vai ver que tem aqui, ó, modelo de aula. É um modelo que eu fiz aí 6 páginas com ideias, tá? Lógico que não abarca todas as ideias aí das diversos cursos que vocês ministram, né? Nossa, são muitos professores. Mas dá uma clicada, ó, né? Então vem aqui, ó, clica em Jamboard, clica, ó, modelo de aula. Ele já vai falar o seguinte, você, né, vai te perguntar, você deseja fazer uma cópia do modelo de aula? Então clica aqui, ó, fazer uma cópia. Vai demorar um pouquinho, tá, pessoal? Porque é um arquivo que eu fui colocando aí bastante imagem e vai levar um pouquinho, mas é um pouquinho mesmo, assim, o tempo que eu tô falando é o suficiente. O que, que ele está fazendo agora? Ele está copiando esse modelo para dentro do seu Drive. Então, enquanto ele está copiando, já apareceu alguma pergunta aí, Sara? Acho que não, né? Confirmar, vamos lá. Ah, tá. Vamos ver aqui. Beleza. Bom, aqui para mim já copiou. Então, esse modelo, vejam, ó, o que, que eu fiz? Eu coloquei, eu criei um conceito, criei, né? Utilizei um conceito chamado caixa de ferramentas. Então, eu coloquei aqui imagens, tá vendo? Ó, coloquei imagens que eu vou utilizar ou que o meu aluno vai utilizar para me dar um retorno. Então, você já dá a coisa encaminhada para ele. Então, nessa caixa de ferramentas do primeiro slide, olha o que nós temos. Elementos para falar do coronavírus. Na segunda caixa, foi mais para atender professores aí da educação básica, né? Ou ainda, se você quiser trabalhar aí com o conceito de nicho ecológico, essas coisas, cadeia alimentar também tem. No terceiro, aí, professores de exatas, olha que beleza. Gráficos, né? Assim, guias para você poder pedir para o aluno
fazer desenhos, né? Fazer, ó, represente o gráfico. Tá bom, professor, vou lá representar o gráfico. Ó, tá vendo? Ele consegue desenhar. Então, são outras maneiras do seu aluno te dar um feedback, né? Um retorno em cima do que se deseja. Aqui para geografia, aqui para história, tá? Então, esse foi o modelo que eu criei. Aí, qual que seria a ideia? A ideia seria isso aqui, né? Aula sobre coronavírus, tá? Aí eu pegaria, por exemplo, esse aqui. Ó, vou pegar esse aqui, vou excluir. Vou pegar esse aqui, vou excluir. Marcelo, como é que você fez isso? Peraí, eu mostro. Ó, eu tô aqui, clico na setinha que tem embaixo aí dos retângulos e vou excluindo o que eu não quero. Ó. Excluir, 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 só fico com esse. Bonito, né? Eu acho tão prático. Ops. Deixa eu desfazer aqui, ó, os riscos que eu fiz. Então, o modelo que eu vou soltar para os meus alunos é esse aqui. Eu vou criar uma nota falando conte ou explique o ciclo de atuação da dor, né? Covid-19. Então, tá aqui a minha tarefa. Aula sobre coronavírus, tá? Venho no Google Sala de Aula. Criar atividade. Título. Ciclo do coronavírus. Data de entrega, nunca deixe de colocar uma data de entrega, com um horário de preferência, tá? Uma atividade. O tópico é aula live 34. Clique no link abaixo. E vou adicionar aqui Google Drive. Aula sobre coronavírus. Os alunos podem visualizar o arquivo? Atenção! Não, os alunos, fazer uma cópia para cada aluno. Ou se você quer que todos os alunos trabalhem em conjunto, editar o mesmo arquivo. A gente, numa live, a gente já mostrou esse conceito, tá? De vários alunos, os alunos trabalhando em grupo. Aí, o que você teria que fazer para os alunos trabalhar em grupo? Você teria que fazer uma cópia de cada uma desses Jamboards, né? Grupo 1, grupo 2, grupo 3, o número de grupos. E aí você teria que fazer isso aqui. Os alunos podem editar, só que você filtraria quem são os alunos por cada grupo, tá bom? Mas eu vou assumir que você só está fazendo individual, ó, fazer uma cópia para cada aluno. E vou criar atividade. Então, olha que lindo, galera. Cada aluno vai receber uma cópia feita para ele, tá? Do Jamboard que eu estou criando. E aí você consegue depois avaliar, ó, o que cada aluno... Ele ainda está fazendo, tá? Mas você vai conseguir avaliar o que cada aluno, né, fez em cada uma das tarefas, vendo os desenhos que eles criaram. Tá bom? Bom. Com isso, a gente chega aqui no final da primeira pergunta, que é como ter uma lousa durante sua aula remota, utilizando aí o Jamboard e a sua apresentação. Tem pergunta, Sara? Temos perguntas. Vamos lá. O William Borges pergunta, como facilitar a aula de matemática com o Jamboard? Bom, professor, a aula de matemática com o Jamboard foi esse exemplo aqui, né? Assim, que eu acabei apagando, quer dizer, apagando, não, tirando aqui. Vamos ver o outro. Você pode pegar montar o Jamboard lá com as réguas. Ó, tá vendo? Ele fez uma cópia para cada um e você tem acesso, né? Deixa eu pegar a aula live, ó.
Você pode montar as réguas, colocar fórmulas, por exemplo, deixa eu pegar aqui. Vou criar um novo aqui. Ó, você pode chegar aqui, por exemplo, desenhar as suas fórmulas, né? Para facilitar, ah, nossa, tá difícil fazer isso aí do zero, né? Você também pode colocar imagens e as guias, né? Se quiser imagens. Ok? Você achar interessante isso previamente. E que mais? Não, no próximo, eu acho que vai ser mais interessante para você, professor, porque, de repente, você quer resolver, né, uma determinada equação, explicar um conceito, e aí você quer usar, de fato, a sua mão, né? Você quer usar a sua caneta. Então, eu acho que o item 2 vai ser mais interessante, mas você pode usar o Jamboard, sim, para poder fazer a montagem, né, usando a canetinha e colocando elementos aí, símbolos da matemática. Mais pergunta? Temos mais pergunta. A Maria Emília pergunta assim: no Jamboard tem como colocar fórmulas digitáveis, assim como no Docs? Porque a letra fica horrível. Ela deu uma risadinha. Não, assim, concordo, não tem como colocar fórmulas digitáveis no Jamboard, tá? O que eu poderia. A gente pode fazer o seguinte, né? Você vai lá no Docs para agilizar, né? Vamos pegar aqui, por exemplo. Estou abrindo um documento em branco. Inserir. Ó, equação. Aí tem a barrinha de equação aqui, né? Vamos colocar... aqui. 3 sobre 4. Uma equação aqui. 3 sobre 4. X... quadrado, x quadrado, né? Aí, o que você poderia fazer? Poderia usar uma extensão, olha, isso aqui nós vimos ontem, né? É uma extensão que captura a tela. Então, ó, capturar a área selecionada. Ok? Ele vai salvar no meu computador. Salvou. Aí eu venho aqui no Jamboard. Clico aqui no imagem, upload, selecionar do dispositivo. Tcharam! Então, dica, você pode montar a fórmula dentro do seu Google Documento, usa aqui a extensão de captura de tela, e coloca aqui, olha, a qualidade até ficou boa, né? Ficou meio estranho esse buraquinho aqui, mas, né? Dá para entender que é isso que eu quero. Legal, né? Próxima pergunta, tem? Legal, Marcia, obrigada. Próxima pergunta, temos. Temos uma pergunta e depois um comentário. Então, a pergunta da Beatriz Silva é: as alterações que você fez no seu Jamboard não chegaram aqui no meu. É isso mesmo? Se os alunos desenharem na tela, eu não vejo as alterações deles ao vivo? Sim, olha, veja. O que foi que eu fiz? Esse link que você clicou fez uma cópia do meu Jamboard para você. Entendeu? Então, não é o meu Jamboard. Eu deixei desse jeito já para você já fazer a cópia e mexer do jeito que você quiser. Entendeu? Se eu pegasse, né? Vamos lá. Vamos pegar esse aqui, ó. Compartilhar link. Aí, bom...
Para o seu aluno é pelo Google Sala de Aula, tá bom? Então, ó, as pessoas podem acessar. Eu vou alterar para qualquer pessoa com link pode editar. Ó, tô salvando. Então, esse link que eu criei aqui, eu gosto do ao vivo por causa disso. Ó, vou inserir. Deixa eu colocar um. Só para colocar um objeto, tá? Vou colocar aqui um objeto. Clica aqui para editar. Para editar comigo. Tá? Espera aí, não clica ainda. Deixa eu colocar o link, ó. Inserir link. Ops, link errado, link errado. Compartilhar, tá aqui, pode editar, Ctrl C, para copiar o link, né? Inserir link. Agora vai, aula da live. Clica aí, né? Assim, ao clicar aqui, você vai entrar no Jamboard que está aberto para você editar. Você vai conseguir editar isso aqui. O que eu usei aqui não é, aqui é um link já para fazer uma cópia para você, tá bom? Então, sim, o seu aluno vai conseguir editar um que você está mexendo se você fizer desse jeito que eu sugeri, só que eu sugiro que você não faça assim, eu sugiro que você faça pelo Google Sala de Aula. Nessa tarefa aqui, os alunos ganharam, né, um Jamboard para cada um, mas eu poderia também ter escolhido a opção dar permissão para editar. Fica mais claro o controle e ele só libera para os seus alunos e não para qualquer um que tiver o link, entendeu? Ó, a Maria Emília já está aqui dentro. Maria Emília e outros, escreve alguma coisa aí, por favor, insere uma imagem. Eu estou no 3, né? Mas tem os outros dois aqui também. Vem até o 3, escreve alguma coisa. Tá bom? E os anônimos também, aquelas pessoas que não, a conta não é Full Norte, ele também deu permissão para fazer o que quiser aqui dentro. Ó, beleza, aqui, ó, que lindo, gente. Alguém já fez alguma coisa que eu não consigo. No comecinho ele fala, depois ele tira, né? Ó, é o Leopardo Anônimo que está fazendo aí esse trabalho. Doido, né, gente? Isso aí não é nem o futuro, já é o presente. Mais perguntas, comentários que você falou, Sara? Sim, mas eu tenho um comentário do José Borges que é assim: bom dia, muito bom. Só precisava conseguir fazer um upload em PDF. Ficar anexando imagem a imagem fica bem difícil. Fica a dica. Sim, olha, gente, é um aprendizado para todos nós e essas dicas são muito importantes. Você que está assistindo a live depois, deixa seu comentário nos comentários do vídeo, a gente lê, tá? Sim, são comentários que agregam para nós. Então, não tem assim, ah, esse é o método mais correto. Isso não existe. O que existe é aquilo que te atende, entendeu? E aí, uma vez que te atende e, digamos, é difícil de fazer, a gente passa para o Google simplificar, entendeu? E assim a gente vai crescendo. Eu tenho certeza que daqui a 2 meses vai ter melhorias no Jamboard. Assim, vai ter coisas que a gente não tem hoje, porque é contínuo. E isso para todas as ferramentas, não só para o Jamboard. Tá bom? Podemos ir para a próxima, Sara? Ou tem mais perguntas? Podemos. Então, Podemos. galera, sei que vocês estão se divertindo aí, mas agora esse aqui, né, vai cair o queixo. Então, vamos lá. Marcel, eu não consigo, né, utilizando o Jamboard, ter a mesma dinâmica que eu tenho, né, escrevendo. O que que dá para fazer? Então, vocês já estão vendo aqui o que que dá para fazer, né? Olha o que a gente vai fazer. Eu montei, isso aqui está ao meu lado, é o meu celular, tá? Eu montei aqui eu tenho um papel aqui embaixo. Por via das dúvidas, eu até coloquei o vídeo, mas eu não, a princípio eu não vou usar, não. Eu vou fazer ao vivo com vocês. Mas aqui está o vídeo que está compartilhado, que você pode ver. O que que a gente vai fazer?
Sim, a gente montou aqui um esquema para poder escrever enquanto o aluno assiste o que eu estou fazendo. Pode ser ao vivo, né? O que a gente chama de síncrono. Enquanto você faz, o aluno está ali assistindo com você, e pode ser gravado. Você grava isso aí, tá? Então, para poder fazer isso, eu vou fazer o seguinte, ó. Antes de vocês, calma, não entra ainda nessa Meet, tá? Deixa eu explicar, porque eu coloquei o link aqui e acaba sendo, ó, mas como é que você fez isso? Então, o objetivo disso aqui é te dar condições de reproduzir. O que foi que eu fiz? Eu criei um agendamento aqui no Google Agendas. Certo? Vou reproduzir do zero mesmo, ó. Vou criar outro agendamento. Aula para desenhar, ok? E vou clicar aqui, ó, adicionar videoconferência. Então, ele criou um link de videoconferência. Não importa, eu não vou convidar ninguém para isso, não é para convidar. É só para eu ter o link da videoconferência. Então, ó, salvei. E aí, com esse link, ó, tá aqui o link, né? Eu vou entrar para poder desenhar, tá? Então, ó, eu vou pegar o link de hoje mesmo, que já está pronto. Entrei. Calma, ainda não entre. Deixa eu entrar primeiro, tá bom? Então, ó, vou cortar aqui o microfone, vou cortar a minha câmera. Vou partir. Aí, o que que eu fiz com esse link, gente? Eu peguei esse link e estou acessando pelo meu celular. Então, pelo meu celular, eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou entrar. Ó, eu vou entrar na videochamada. Estou aqui agora. Deixa eu cortar o microfone. Fone e vou cortar o som para não dar eco. Pronto. O que que eu vou fazer agora? Eu já tenho, a Sara não resistiu. Pera aí, deixa eu cortar o microfone aqui. Aí, cortei o microfone. Aí. Bom, eu vou inverter a câmera. Ó, inverti a câmera. Deitá-la para ela ficar aqui. Sei se vocês estão vendo a travada que ela está dando, mas aqui está, né, a minha aula que eu vou dar hoje, ok? Mais um segredinho. O segredinho, deixa eu voltar aqui para ver se alguém está falando alguma coisa. O segredinho é o seguinte: você clica, ó. Ó, tá aqui em você, né? Você clica nos participantes e você fala que você vai ver como participante aquele que está com a sua câmera. Você tem que travar nele, ó. Fixar na tela. Pronto! Muito bem, gente. Agora vocês podem clicar aqui, né? Aqui tem o link da reunião. Clica aqui. Entra na reunião, por favor. Eu vou aceitando vocês aqui. Pode entrar. Enquanto isso, né, eu sei que tem um delay. Enquanto vocês estão entrando, eu vou aceitando aqui a participação de vocês. Então, a ideia é essa, ó. Você vem, tá com seu apetrecho montado. Você monta, né? Faz uma guia para saber até onde você vai. Seja bem-vindo. Todos vocês vão ver a minha tela. E mesmo que não veja, o que que eu vou fazer? Eu vou gravar. Então vejam, né? Deixa eu ver se está tudo certo aqui. Tá gravando a minha voz, né? Tá pegando a minha voz. Eu estou vendo que está pegando a minha voz porque está mexendo aqui no cantinho, tá vendo? Eu vou fazer o seguinte: vou começar a aula. Então, gravar a reunião. Vamos
Muito bem, pessoal. Como promover aulas remotas. Então, eu vou aqui agora demonstrar isso, fazendo esse gráfico da participação pelo tempo. Nesse gráfico, eu quero mostrar para vocês que a participação dos alunos cresce. Então, aqui, professores de matemática que vão querer fazer isso aqui, né? Olha que legal, né? Integral de x, dx, quanto dá isso? Né? Então, você tem um ambiente, se necessário for, você vai lá, troca e continua dando a sua aula, fazendo o seu desenvolvimento. Terminou isso, interromper a gravação. Salvando já. E aí eu vou, pessoal, eu vou dar uma saída daqui, atenção, peraí, deixa eu cortar o microfone, ligar aqui. Muito bem, pode sair, todo mundo pode sair também, eu posso deixar aberto, não precisa, assim, eu não preciso gravar, tá? É só uma possibilidade. E eu vou sair daqui também, do meu celular, e vou sair da aula, sair da reunião, e aqui estou de volta. Nesse momento, o que, que ele está fazendo? Ele está disponibilizando o vídeo para mim, e eu já vou mostrar para vocês. Mas eu quero perguntar, Sara, está tudo bem aí? Ninguém caiu? Conseguiram acompanhar? Conseguiram me ouvir? Todo mundo aqui. Estão vibrantes? Então, gente, olha, esse aqui é um achado, agradeço muito ao Bruno da Nuvem Mestra, nosso diretor, tá? Ele é da parte de infra, ele fica muito antenado, ele já era antenado, tá? Mas ele está muito antenado para dar soluções. E muitas soluções, gente, não são soluções de tecnologia, são soluções de criatividade. E é por isso que a gente preza tanto a participação de vocês, professores. Porque, de repente, você tem uma sacada que ninguém teve. Vamos compartilhar. É esse que é o segredo, entendeu? A tecnologia Google é muito maleável. E isso potencializa a nossa criatividade. Bom, blá, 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 blá. E aí, o que, que você vai fazer com isso? Então, ó, onde ele grava? Ele grava... Deixa eu pegar aqui, ó. Estou dentro do Google Drive. Venho aqui em meu Drive. Toda vez que você faz uma gravação... Ele grava aqui, ó, Meet Recordings. Não foi você que criou essa pasta, embora o proprietário esteja, né, você. Não fui eu, foi o próprio Google Meet. Ele ainda não disponibilizou, desculpe, ele ainda não disponibilizou a gravação que a gente acabou de fazer. Mas, quando ele disponibilizar, você vai fazer isso aqui, ó. Clique em cima da gravação. Clica aqui no link, compartilhamento de link para mandar para o aluno, caso ele não tenha uma conta Google, tá? Se ele tiver uma conta Google, a conta Google da instituição, por onde você vai fazer? Você vai fazer por aqui, ó. Então, vamos de novo, atividade, criar material, explicações, minha lousa escrita. Vou colocar no tópico aula live e vou adicionar do meu Google Drive o quê? Aqui eu tenho que ir num lugar mais específico, né? Meu Drive. E que ele ainda não disponibilizou o vídeo, né? Gravação. Isso aqui é o que eu já tinha feito antes. Adicionar. Pronto. Postar. Desse jeito, ele já compartilha esse vídeo apenas com os alunos da sala. E é isso que eu imagino que você quer, né? Você não quer deixar aberto para todo mundo, é um preço que, de repente, você paga por... Ah, o aluno não tem a tecnologia, não está usando a conta Google por motivo X. Aí você vai fazer assim, ó. Você vai clicar aqui,
link compartilhável e fazer, né, o compartilhamento de link para qualquer pessoa, como eu fiz com esse vídeo aqui, né? Mas isso aqui é a exceção, não é a regra. A regra é compartilha por aqui que já é suficiente. Aí seu aluno vai clicar aqui e vai assistir o vídeo que você, né, promoveu, que você... Esse aqui foi o vídeo anterior, tá, gente? Não foi o vídeo que eu fiz agora. O vídeo que eu fiz agora ainda não está disponível. Marcel, como é que eu sei que fica disponível? Vou ter que ficar olhando a caixa dentro ali dessa pasta? Não. Vai ter que, você vai ter que conferir no seu Gmail. Se você deixou o Gmail instalado no celular, inclusive o Gmail já vem instalado em todos os celulares, né, gente? É apenas colocar a conta da do Norte, das universidades atendidas pelo Nina, para que você possa utilizar isso. Muito bem, gostaram? Esse aqui eu amei, assim, eu sou fã do Jamboard, tá? Sou fã. Mas essa solução, vejam, isso aqui que eu estou usando, gente, é o suporte do meu celular no meu carro. Eu fui lá, peguei o suporte e coloquei. Aí esse pratinho azul que você já tá vendo, eu já troquei por um potinho de vidro. Tem que ser de vidro, tá? O vidro aguenta, segura bem aqui esse negócio aqui do suporte, né? É sucção. Então, o vidro prende bem. Eu tentei aqui na madeira, não segura. Então, fiz aqui, né, um professor Pardal, né, para poder fazer isso aí, tá bom? Dúvidas, Sara? Temos, assim, primeiro, elogios da técnica e da solução gambiarra também que você fez aí, muito bom. Então, o professor deu me falando, lembrei de uma oficina com o professor de engenharia, agora tem uma solução para ele. Delmi trabalha com o Nina aqui em Belo Horizonte, professor na Promove. Muito bom, né, Delmi? O Eduardo Oliveira também falou muito bom. E depois tem uma pergunta. O Delmi perguntou, como é que faz para voltar na condição gravar? É uma conversão na tela ou aciona a condição gravar? Olha, então, essa é a parte delicada, né? Então, veja atentamente o vídeo, mas eu mostro aqui porque é importante mesmo. Não foi. Eu tive que gravar, acho que vocês perceberam, né? Eu gravei 3 vezes, tá vendo? Na terceira que eu acertei. Então vamos lá, o vídeo já está aqui, mas ainda não está disponível. Como é que você sabe que não está disponível, Marcel? Porque, ó, tá vendo que os outros já estão aqui com a setinha? Ele ainda está em processamento pelo Google. Então, assim, ó, uma vez que você entrou na Google Sala de Aula, vou cortar o microfone, vou cortar aqui e vou participar. Né? Por que precisa ser pelo agendamento, Marcel? Porque pelo agendamento te facilita acessar esse link pelo seu celular. Se você não tiver um agendamento e, tipo, criar um Meet direto, como é que você vai entrar nele? Né? Eu tentei fazer isso e não consegui. Agradeço quem está assistindo o vídeo e sabe como, pelo celular. Mas não foi o caso. Então, eu entrei aqui, estou participando. Faço a mesma coisa pelo celular. Vou lá no Google Agendas, clico no link da reunião e entro. Uma vez que eu entrei pelo celular, eu venho aqui, ó, aqui no computador e falo, me trava na tela do celular. Tá bom? Primeira coisa. Porque aí a tela do celular, ela fica disponível aqui. Tá? Tá, só que não é só isso. Você não vai falar captando o áudio por aqui, pelo computador. Você tem que captar o áudio pelo celular. Por quê? Porque a gravação, ó, aqui é a gravação, é para estar disponível para todos vocês, professores. Se não estiver disponível essa opção gravar reunião, aciona a TI aí da universidade local pedindo para acionar a gravação de reunião, tá bom? Não sei, ok? Assim, se tem que ter uma conversa, digamos assim, não técnica, entendeu? Para poder acionar isso. Eu estou falando da parte técnica. O administrador aí da conta Google é que ativa. Então, ó, gravou, acionou esse gravar reunião, o seu celular é que vai estar captando a sua voz.
ele joga para o celular a exibição da imagem. Você vai travar aqui no celular, porque todos os alunos vão entrando, eles vão ver o quê? A tela do seu celular que está filmando. E eu esqueci, foi bom você ter perguntado, professor. No celular, tem uma opçãozinha ali, dentro, uma vez que você entrou na reunião, tem uma opção inverter câmera. Então, você usa a opção inverter câmera para poder mostrar, né, com a câmera de filmagem, não de rosto do seu celular. E aí, você consegue projetar aqui. Quer dizer, projetar, né? Ele já faz o ajuste da câmera para a altura do que está sendo escrito. E você não precisa se preocupar de ajustar o foco. Quem faz isso é o seu próprio celular, que vai ajustar o foco para aquilo que você está escrevendo. Ah, ele está até me perguntando se eu estou falando, tá vendo? Porque ele percebe que eu estou falando, mas que eu estou com o microfone cortado. Então, é isso. E uma vez que terminou de gravar, ó, você terminou, você encerra a gravação da reunião e vai dar um tempinho. Deixa eu ver se o e-mail, essa altura, já chegou. Está aqui o e-mail. Vamos ver se ele já está disponível. Sair da pasta e entrar de novo. Ó, ainda não está disponível. O que significa não estar disponível, Marcel? Eu não consigo ver. Ó, eu vou tentar entrar. Tá vendo que ele dá uma pensada. Ó, foi. Agora tá. E eu devo ter feito alguma besteira aqui de deixar o microfone ligado. Mas o microfone que precisa estar ligado é o microfone do meu celular, e eu devo ter deixado do computador ligado também, tá? Mas é isso, gente. Mais dúvidas? Sara? Oi, desculpa, tô aqui. Não, às vezes eu penso que eu caí. Não, estamos te ouvindo super bem. Estamos ótimas, assim, estamos navegando, aprendendo. Acho que a Sim. pergunta foi relevante, a pergunta aí do Delmi, porque eram algumas dicas importantes, né, para poder ter em mente, para poder conseguir fazer a operação, né? Sim. E Sim. acho que, nesse sentido, muito bom. Perguntas são sempre bem-vindas, né, Maciel? É, a gente está construindo junto, né? Então, e amplia, sempre amplia, né? Sempre amplia. Perfeito, isso mesmo. Podemos seguir. Então, terceiro item de hoje. Você quer escrever nas apresentações, né? Não quero usar o Jamboard, não vou usar aqui o papel. Eu quero escrever nas apresentações. Então, vamos lá. Você vai instalar o Screencastify, é uma extensão do Google, né? É para usar no Chrome, no browser do Chrome, não é no Chromebook, gente. No Chromebook funciona perfeitamente, mas no seu computador, se você está usando o browser do Chrome, funciona também. Então, ó, aqui vai ter o link, que é um link para você instalar essa extensão. Não, assim, eu me programei para não mostrar como instala, porque, sabe, o tempo é precioso. Mas, calma, né? Aqui nesse link aqui, da Nuvem Mestra, esse aqui é o nosso site, né? A gente montou um site para esse isolamento com diversos materiais. Então, nesses vídeos, ó, você aprende a instalar e utilizar o Screencastify. Se você quiser ter uma outra proposta, uma outra extensão chamada Loom, tá bom? E o Screencastify, o que ele fez? A versão de livre dele grava até 5 minutos de vídeo, tá? Ele liberou gratuitamente até o dia 31 de maio, e eu acredito que vai prorrogar, por conta, né, da pandemia nos Estados Unidos, essa licença. Uma licença, um código de licença que você informa, né? Nesse segundo vídeo aqui, ensina a fazer isso, para você usar todos os recursos dele. E, por exemplo, um dos recursos do Screencastify é juntar vídeos. Então, se você tem vários pequenos vídeos, você pode juntar em um só, se você achar que necessita disso. Eu usaria uma playlist. Mas, se de repente consigo colocar num vídeo só, legal. E mais que isso. A gravação é um tempo ilimitado.
Eu acho que isso é um perigo, tá? Não que 5 minutos seja o ideal, não é isso que eu tô falando. Mas os seus vídeos precisam ser curtos. Não vai fazer um vídeo de 40 minutos explicando o conceito da aula e o seu aluno não vai atender. Você sabe disso. A aula tem que ser mais dinâmica, tá? Por mais que durante os 40 minutos você seja dinâmico. Os vídeos precisam ser curtos, tá bom? Tá, então, ó, nesses vídeos a gente ensina você a fazer isso. Ok, uma vez instalado, então, o Screencastify, eu vou mudar de tela para poder demonstrar. Aqui. Eu estou nessa tela aqui, né? Vocês estão, alguns estão juntos comigo, aqui eu estou vendo aqui no link, né? Aí, o que eu quero? Ah, eu quero escrever em cima da apresentação mesmo, Marcel. Aquela primeira coisa que você falou que o Google Sala de, que o Google Apresentações não faz. Tá, então você vai proceder da seguinte maneira. Você vai clicar uma vez com o Screencastify instalado. Você clica aqui. Você vai gravar a tela. Microfone ativado, se você quiser, olha, você vai dando a explicação do que você está fazendo, né? Então, microfone ativado. Se você quiser aparecer, aciona a câmera. Eu sugiro que você apareça, aumenta a empatia, tá? E aqui no Show More Options, tem que ter isso aqui, ó. Mostre ferramentas de desenho. Se sua apresentação tiver áudio, tipo, tem um vídeo dentro dela e você quer que o aluno ouça esse vídeo, que você vai dar um play aí no vídeo e você quer que ele ouça, clica aqui, ó, se tem áudio, tá vendo? Tudo bem, então vamos lá. Gravar. Aí ele te pergunta, ele sempre faz isso. Qual que é a tela que eu vou gravar? A tela que eu estiver, ó, essa tela inteira. Compartilhar. Vamos lá, ó. Ai, tô gravando, o que que eu faço? Calma, você consegue cortar o começo do vídeo, então não precisa se preocupar, tá? Agora entre em modo de apresentação. E, vejam, tá aqui minha apresentação, né? Cadê o meu... Só porque eu falei... Que ele não está me mostrando as canetinhas. No ensaio deu tudo tão certo. Ah, as canetinhas, só porque eu falei. Ó, tá aqui as canetinhas, tá vendo? Deixa eu ver se ele vai mostrar agora. Vai, acordou as canetinhas. Gente, era para ele estar mostrando aqui em modo de... Será que eu coloquei a câmera? Não tem a ver. Bom, tá aqui a canetinha e eu consigo fazer desenhos em cima da minha apresentação. Se eu quiser, eu posso apagar. Se eu quiser, deixa eu ver aqui, né? Ó, mudar a cor. Então, por exemplo. Mudar o slide, né? Mudei esse slide. Venho aqui e faço os desenhos que eu acho interessante. Só vou ficar devendo, porque eu não entendi muito bem por que que ele não... Em modo de apresentação, ele desativou. Mas enfim, né? Ó, porque em modo de apresentação, eu uso esse recurso. Deixa eu tentar de novo. Vai, estamos com um tempinho. O que o Screencastify faz? Ele grava esse vídeo no seu Google Drive e você pode já pegar esse vídeo, editar, né? Como eu falei, tá aqui a ferramenta de corte, ferramenta de edição. Ou ainda, deixa eu fazer o contrário aqui, vai, ó. Colocar em modo de apresentação. Agora eu tô mostrando ali o Screencastify. Microfone, webcam. Canetinha, vamos lá. Ah, agora veio. Enfim, então assim, coloque em modo de apresentação primeiro. Aí eu consigo usar a canetinha. Clico aqui. Vou montar um gráfico.
Canetinha de novo. Tá? Que mais? Tem um outro recurso que é, ó, muito bem, porque nesse ponto houve a inflexão. Então, são pequenos recursos que te ajudam, né? Por exemplo, aqui ele vai abrir aquela coisa maravilhosa que nós vimos ontem, né? Que é outro site que mostra sobre o corpo humano. Que beleza, né? Então, assim, a minha aula, ela fica dinâmica, por quê? Porque eu estou aqui com a apresentação, eu tô aqui com o site que eu quero consultar, né? Olha que coisa linda, pessoal. Brincadeira isso, né? Olha isso. Para quem perdeu a oficina de ontem, está lá disponível o link, você vai aprender a criar sua conta e usar esse recurso. E eu vou, né? E ele está gravando o que eu estou fazendo. Então, eu posso pegar no final das contas, né? Terminei isso aqui. Posso dar um pause e fazer outra coisa, né? Assim, tipo, dê um pause. Eu vou lá e explico. Vou em outro lugar e dou play de novo, tá? Para poder explicar. Ó, a canetinha dele funciona aqui também. Embora esse site tem uma caneta própria, tá? Mas, enfim, deixa eu ver se tem como apagar tudo de uma vez. Borracha. Ó, apaga tudo. Eu posso vir aqui e fazer outros desenhos. Feito isso, você dá o pause, encerra a gravação e ele já gera o vídeo de você fazendo as explicações, utilizando a caneta, e aí você disponibiliza esse vídeo, através do Google Sala de Aula, para os seus alunos. Então, é um recurso bem rico, né? Assim, você notou, né? São três propostas distintas que nós apresentamos aqui. Muito bem, perguntas referentes à terceira proposta, antes da gente fazer essa reflexão sobre as três propostas. Tem, Sara? Tem, Maciel. Primeiro tem um comentário que a Karine dos Santos, ela falou, quando eu fui baixar o programa, pede uma senha. Ela pergunta, qual senha? Ela foi baixar o Jamboard no notebook dela. Não, gente. Ah, desculpa. Faltou uma explicação. O Jamboard, pessoal, ele é aplicativo e ele é site. Você não precisa baixar do Jamboard, tá? Você já tem ele na sua conta Google. Então, assim, não acesse pelo aplicativo, acesse pelo site. O aplicativo deixe apenas para o celular ou tablet, tá? Pelo computador, você não precisa de nenhum programa instalado no computador. Você sempre acessa pelo site, tá bom? Através da sua conta Google. Perfeito. Então, dada a dica, o Delmi está perguntando: você está usando dois aplicativos, o Screencastify e o Jamboard, mas o produto final é a gravação do Screen? Porque a Bom, movimentação do quadro é do Jamboard? então, nesse terceiro exemplo, eu utilizei dois aplicativos, dois programas: o Google Apresentações e o Screencastify, tá bom? Não usei o Jamboard. Poderia ter usado o Jamboard? Poderia, tá? Eu poderia ter feito tudo isso que eu fiz na tela do Jamboard. Eu abriria lá a tela do Jamboard, né? E gravaria o que eu estou fazendo. Mas a proposta, assim, o problema apresentado foi o seguinte: eu já tenho a minha apresentação pronta. Eu não quero migrar para outra ferramenta.
Porque, de repente, a gente está falando aí, no exemplo que eu fiz foi um slide, né? Eu peguei e coloquei dentro do... Um slide do Google Apresentações, eu coloquei dentro do Jamboard. Como? Aqui, ó, arquivo, fazer download, gerei a imagem, aí coloquei como imagem. Mas e se a sua apresentação tem lá 30 slides, não é verdade? A gente sabe como são essas coisas. Ah, Marcelo, eu não vou baixar lá 30 slides, um por um, para colocar no Jamboard. Então, pensando em você que vai ter esse problema, o que eu propus foi outra coisa. Usa direto da apresentação, mas grava a tela pelo Screencastify. Mas, professor, se você vai usar o Jamboard porque você achou que é mais fácil escrever por lá, fica à vontade, funciona também, tá bom? Os dois, é que o Screencastify, ele grava a tela que você estiver exibindo. Não precisa nem ser na internet. Pode ser o seu desktop, por exemplo. Pode ser, olha. Depois, Legate, você tira esse trecho do vídeo, tá? Pode ser o seu PowerPoint. Você abre o seu PowerPoint, né? Vem aqui, ativa o Screencastify, fecha a janelinha e grava o seu PowerPoint, tá bom? Muito bem, Legate. Nessa parte você corta. Gente, eu estou brincando, porque eu sei que o Legate não vai tirar e não precisa tirar. Mas onde a gente está querendo chegar? O Google te oferece, é por isso que chama de suite, né? Tá tudo ali dentro. Então, se você tem algum receio, e eu acho que você tem muitos motivos para ter receio nesse momento. Ai, mas eu não quero mexer agora os meus slides no PowerPoint. Eu só te convido a fazer o seguinte, ó. Vem aqui. É um convite, não é? Pensa com carinho. Tem muitas telas, muitas telas. Ó, vem aqui. Novo, upload de arquivo, faz o upload da sua apresentação PowerPoint. Faz o upload, vê como ela fica. Né? Você vai se surpreender. Fala, nossa, mas ficou igual. Pois é, né? É essa que é a ideia. Você pegar e utilizar esses recursos para deixar tudo no mesmo lugar. E qual que é a vantagem, assim, vantagem disso? A hora que você publicar aqui o Google Apresentações, que foi convertido lá do seu PowerPoint, você consegue ver se o aluno entrou nele ou não. Ele grava para você, tá? O que, assim, se o aluno acessou o seu arquivo. Então, você está dando aula aí, você está com seus alunos, mas está sendo efetivo? Os alunos estão acessando os materiais? Tipo, um aluno reclamou. Ah, eu não estou conseguindo aprender. Tá. Aí você entra na apresentação e vê se o nome dele está lá. Na apresentação, não tá. Ah, então calma, né? Você não está acessando o material. Qual está sendo o seu problema? Não é verdade? Então, o Google te dá esses recursos para que você possa gerenciar melhor a sua aula. Respondido? Sara, mais alguma pergunta? Excelente essa observação, Marcel. Assim, começar pelo básico, né? Assim, começar organizando para que tudo que está disponível seja eficiente para ganhar tempo, né? Assim, É, o. Sari, tem uma coisa, vamos aproveitar o momento, a gente está com um tempinho ainda. Às vezes, assim, nada contra, tá? Eu gosto. Ah, mas esse programa aqui faz isso, faz aquilo. Eu gosto disso. Mas às vezes tem coisas que tá na tecnologia que você tem acesso, porque o Nina, né? A universidade te disponibilizou isso, e você não usa, entendeu? Então, eu acho que é um momento de você se apropriar, não que vocês não estejam fazendo isso. Mas vai lá, pergunta, tira dúvida, conversa com um colega, aciona a Sara, sabe? Eu quero fazer isso aqui. Tem como através das tecnologias Google? Porque um colega veio e me mostrou um site que faz. De repente tem, entendeu? Então é o momento da gente fazer essa troca de informação e crescer em cima da ferramenta. Porque uma coisa é certa, a ferramenta passou aí o isolamento, vai continuar, gente. Vai continuar. Então, são coisas que você vai trazer, vai levar para o seu dia a dia. Isso eu tenho certeza. Perfeito. E eu acho também que uma realidade é, à medida que a gente experimenta, à medida que isso vai tornando cada dia mais orgânico, né, o uso, a gente vai descobrindo quais são as nossas perguntas, né? E uma das coisas que a gente vai ter em mente é os NINAs das faculdades, eles vão, a gente vai criar condição junto com a nuvem mestra para poder responder às dúvidas, né? O volume de informação, essa experiência, por exemplo,
de hoje com o quadro digital, ela é muito surpreendente, né? Assim, coletar a informação do aluno, experimentar, né? No tamanho que a gente dá conta, isso é um diferencial, né? De fato, assim. E aí, sim, o Marcelo está apresentando três possibilidades, né? Assim, três soluções para essa experiência, né? E se o professor tiver uma quarta solução, professora que está nos assistindo, escreve aí, ó, escreve nos comentários, deixa o link, sabe? É assim que a gente cresce. Perfeito. O Delmi tem uma pergunta. Ele perguntou, aonde fica gravado o vídeo do screen? Muito boa pergunta. Olha, é aqui, deixa eu mostrar. É também no Google Drive, tá? Só que aí ele grava numa pasta... Vamos, assim, eu vou mostrar em dois momentos isso, porque ele grava numa pasta, mas ele é acessível por outro lugar também. É, dentro do seu drive, né, pastinha meu drive, tem uma pasta Screencastify. Ó, da mesma forma que o Google Meet grava na pasta Meet Recordings, o Screencastify grava nessa pasta Screencastify, tá vendo? Tá. Só que aqui é aquele acesso que você faz quando você quer compartilhar o vídeo com alguém, etc, etc. O Screencastify, ele é poderoso, tá? Quando você clica no símbolo dele aqui na barra do browser, ele tem esse símbolo aqui, esse quadradinho, minhas gravações. Você clica nela que ele abre, digamos assim, são os vídeos que você tem na pasta Screencastify, só que ele te dá o poder de edição. Então, ó, cliquei aqui, eu abro o vídeo e consigo editar. Então, ó, por exemplo, ó, tá aqui. Eu falei, né, não se preocupa com o começo do vídeo. Olha a tesoura de edição, ó, tá vendo? Puxei até aqui e também posso puxar aqui no final. Então, cortar as pontas, isso você tem na versão liberada do Screencastify. Tá? Assim, a versão que qualquer pessoa consegue acessar, tá bom? Na versão ilimitada, que é essa do vídeo, né? Você assistir, ó, esse vídeo vai te ensinar a instalar. Esse vídeo aqui te ensina a colocar o código para destravar a versão ilimitada, tá bom? Tá. Na versão ilimitada, deixa eu dar o save trim aqui. Sim. Ele tem esse editor, gente. Esse editor, ele permite cortar no meio do vídeo e permite acrescentar outros pedaços de outros vídeos. Não precisa ser um vídeo gravado pelo Screencastify. E isso vai estar liberado até o dia 31 de maio. Ah, Marcel, mas e aí, como é que faz? Olha, a assinatura dele não é cara, tá? Se você falar, ah, eu vou ter isso aí por quanto? Dá uma olhadinha nos preços, tá? É, de repente, para você, professor, ter um preço mais interessante, dá uma olhadinha nos preços. Se não me engano, é 4 dólares por mês, mas ele cobra a anuidade de uso. Mas vejam, o que eu costumo... Nós, da Nuvem Mestre, a gente sempre preza para o seguinte, não, a gente ensina a usar a versão gratuita. Então, na versão gratuita, eu te garanto, é muito bem utilizável, tá? Você consegue viver sem essas coisas, digamos, sensacionais, mas ao mesmo tempo, né, você consegue se virar sem isso. Ótimo, ótimo, Marcel, obrigada. O Eduardo Oliveira tem uma pergunta que ele disse que às vezes não tem diretamente a ver com o que está mostrando, mas ele queria fazer. Então, o que deve ser feito para usar o SketchUp for School? É uma ferramenta Google e na engenharia enriqueceria muito certas aulas. SketchUp? Mas como é que escreve ele... Está descrito nos comentários. SketchUp for School. Deixa eu ver. Como é que escreve isso? Peguei. SketchUp for School. Vou ter que dar uma pesquisada, tá? Deixa eu ver aqui.
Bom, primeira coisa, eu acho que ele está, não vou ler essa mensagem agora, mas acho que ele está liberando, né, para ser utilizado para as escolas. Na pandemia, aqui ele configura. Deixa eu ver se o Saiguin já está integrado com o Google. É, integrado com o Google. Eu vou dar uma olhada nessa ferramenta. Não conheço, tá? Realmente não conheço. Mas vou dar uma olhada nessa ferramenta. Obrigado pela dica de utilização. E eu te dou um retorno para ver o que que ela faz, né? Assim, qual que é o ganho e, de fato, responder a sua pergunta, né? Como é que nós poderíamos utilizar isso aí no dia a dia? Ó, parece que é bem integrado, né? Porque está perguntando o G Suite aqui. Mas eu vou estudar para poder te dar um retorno. Oh, aqui, ele tá. O Eduardo falou que é uma ferramenta de modelagem 3D. Ah, legal, hein? É. Ah, gostei. Assim, parece ser uma coisa legal. Tô falando, eu tô avançando, né? Tá, mas eu dou uma olhada e aí, de repente, Sara, fala mais uma live, né, a respeito disso. Não sei, vamos olhar com carinho para ver o que que dá para fazer. Vamos, claro, vamos sim. Uhum. Mais perguntas? Eduardo, então a sua pergunta fica. A gente vai dar uma olhada nela e aí, que se a gente tiver condições, a gente vai propor mais. Você está onde, Eduardo? Conta para a gente. Ótimo. Eu acredito Olha, que. estou gostando, porque você viu, enquanto a gente está falando, já entrou aqui, já vamos modelar. Oh, obrigado, Eduardo. Vou analisar com carinho isso aqui, mas você pode ter certeza, né? Depois a gente até troca umas informações, tá bom? Mais alguma pergunta? Não, pergunta não. Bom, Ah, pessoal. não, aqui, ó, tem a Maria Emília Guimarães. Para edição de vídeos e gravação de tela, eu utilizo a Power Edit e a Power Soft. São muito bons e são gratuitos também. Ah, fica a dica aí, por favor. Se você colocou o link, a gente dá uma olhada também. O que a gente prioriza nas ferramentas aqui de edição de vídeo? Tem que ser online. A gente parte do princípio que a pessoa tem que usar em qualquer lugar, né? Essa que é mais ou menos a ideia do Google, está na nuvem, né? E aí, por exemplo, eu sei que o Screencastify não instala em tablet, mas ele instala em Chromebook, instala em notebook. As gravações ficam direto no Drive, são alguns critérios aí que a gente. Então, vou dar uma olhada nessas que você citou, para ver se ela entra aí no nosso hall de. E, lógico, na usabilidade dela, né? O que ela faz também. Uma coisa que eu sinto, por exemplo, bastante falta, mas eu sei que transcende, é colocar legenda, né? Por exemplo, nós somos também parceiro Apple. Eu sou um Apple Teacher. Gente, a edição que o iMovie faz. É uma coisa de louco, mas a gente sabe que ele só funciona em dispositivo Apple. Mas é fenomenal, né? Então, assim, quanto mais tecnologia tiver para facilitar o trabalho, a gente estuda e facilita o acesso educativo a elas. Mais alguma consideração? Perfeito, Marcel. Não, Muito acho bem, que agora pessoal. foi. Então, no último slide. Nós temos o nosso formulário do Nina Lives, tá? Preencha o formulário, né? Coloque aí seus comentários. Tem acesso, o Legate tem, vai passar para mim, porque eu adoro ler comentários. Então, por favor, coloque aí, faça a avaliação de como foi essa oficina. Você que está assistindo a posteriori também faça, tá bom? Sim, por que que te motivou? Você que está, todos vocês estão assistindo. Divulguem esse material. Ele é um material muito rico, né? É um momento convocado aí pelo Nina para fazer com que os professores tirem as suas dúvidas e se sintam mais confiantes no uso da tecnologia. Então, aquele professor que você conhece, seu amigo, pô, não vai me ajudar. Encaminha para ele, né?
E fica a dica, como eu falei, né? Assim, vou mostrar, né? Toma com um tempinho. Inserir vídeo, né? Deixa eu ver se o Nina Lives. Nina Lives. Ele vem na busca do Google? Será que já vem na busca do Google? Não, não vem. Tem ele outra. Ele vem como nome ainda, né? Oi? Vem como o nome do canal. É, sim, mas ali, assim, eu uso, de certa forma, foi até uma brincadeira que eu fiz, porque quando você, ó, você procura Nina Lives e vem de primeira, é porque ele está sendo bem acessado, entendeu? Então, ó, tá aí o desafio, professores. Faz o vídeo ser bem acessado para ele vir aqui, tá bom? Ó, estou selecionando esse vídeo, nem sei qual é. Tá aqui, né? É, a reprodução dos outros sites foi desativada. Ah, tá. O Legatti, tá vendo que você é o proprietário. Ele tá ali setado para não conseguir colocar numa apresentação. É, se você puder trocar os nossos vídeos, Legatti, para ele ser setado para colocar na apresentação, é uma opção que tem lá, assim, nas opções do vídeo. Vai dar para fazer isso que eu estou propondo, entendeu? De fazer o corte no vídeo dentro daquilo que você quer. Aí, então, depois o Legatti vai dar uma olhadinha nisso. Eu sei porque eu fiz essa pergunta. Mas, é, por exemplo, vou colocar outra coisa aqui, ó. Antes que eu me esqueça. Slides. Ó, esse aqui é o meu. Eu tenho uns videozinhos aí. Aqui. Aí, qual que é a ideia, pessoal? Fala, o vídeo tá longo. Eu venho até aqui, ó, posiciono, usar o horário atual, posiciono de novo, usar o horário final. O que eu fechei, se eu for dar um play, olha que legal. Posiciona a partir de onde você quer e vai até onde você quer. Vai chegar ali nos 27 segundos e ele vai parar. Então, é um recurso que você pode usar para qualquer vídeo, não só do Nina, tá? Você pode usar esse recurso para fazer um corte no vídeo que está no YouTube ou no seu Google Drive para você exibir apenas aquilo que você quer. Esse recurso está disponível apenas dentro do Google Apresentações, tá bom? Bom, deu para suar, né? Muito bem, deu sim. Então, é uma grande chance essa aí, nossa, né? Da gente explorar junto. Sim, com certeza. Bom, gente, mais alguma dúvida aí para a gente poder encaminhar para o final? Acho que estamos indo bem, assim, tranquilos. Acho que vale a gente colocar, né, contar um pouco aí dessa retrospectiva, muitas lives do... A gente, desde semana passada, está fazendo. Então, tem gamificação com o Maciel. A gente tem oficina de agenda perfeita, drive, experiências de laboratório usando tecnologia. Então, a gente tem aí um conjunto de conhecimentos disponível, preparado. E aí, o próximo passo é criar condições para que essas dúvidas possam chegar através do uso, né? Então, acho que mais uma vez aí agradecer ao Maciel, agradecer ao empenho aí em transformar essa, nesse agente de mudança na educação, agradecer ao Vem Mestre, nosso super parceiro, para poder fazer chegar esse conhecimento a todos nós. E para mim tem sido também uma experiência muito boa, assim, que eu fico aqui trabalhando e falo, eu quero testar. E que fico doido para... E sentir como é que é isso, assim, na prática, né? Então, é uma grande satisfação para o Nina, esse momento, assim, dentre muitas coisas que a gente vinha incentivando enormemente, que os professores, as pessoas ligadas à educação, os administrativos, assim, é porque quando a gente experimenta uma coisa que é tão eficiente, daí vira uma coisa meio que assim, eu quero que todo mundo possa sentir, né? Assim, possa usar, possa falar, nossa, como isso foi maravilhoso, assim. E um depoimento primário é que, assim, eu não era uma pessoa absolutamente apaixonada o tempo todo pela tecnologia, né?
quando a tecnologia ela responde a um problema nosso, né, a uma necessidade, a coisa fica muito mais fácil, né? Então, tem um uso, né? Então, que a gente possa chegar, né, nos alunos e através disso tudo que a gente está aprendendo. Ela encurta distâncias, né? Eu tenho amigos em San Diego, na Califórnia, e me acompanham nessas coisas. Por exemplo, ontem coloquei no meu Facebook o vídeo que nós gravamos ontem, né? E aí, nossa, Marcelo, mas que coisa fantástica, você precisa voltar para cá para dar aula para os professores aqui. Falei, não, assim, é... mas eu cheguei, né? Você acabou de ver o vídeo, né? Não entendeu nada, porque na né, eles em inglês e espanhol, né? Ali para conversar com os mexicanos que estão vivendo lá, mas entenda, né? Essa coisa bonita da gente multiplicar, fazer chegar onde você nem sonha que vai chegar. E para os seus alunos, assim, eu sei, todos nós estamos vivendo um momento apreensivo, mas os alunos de universidade também estão perdendo emprego, gente, estão perdendo estágio. Então é um momento que esse nosso trabalho de entrar na casa dele faz uma diferença. Faz uma diferença. Então, da gente saber que a tecnologia está promovendo isso, né? É graças à tecnologia e, lógico, ao empenho de cada um de nós, de fazer acontecer, isso está sendo promovido. Eu estava conversando, não sei, acho que foi com a minha mãe, desculpa, né, esse momento privado, mas a última vez que aconteceu uma coisa assim no Brasil foi na Segunda Guerra Mundial. Faltou comida, entendeu? Que as pessoas ficaram assim, nossa, está faltando coisa. E não está faltando comida, mas a gente está tendo que se, né, ficar em casa, porque a gente sabe que foi para a rua, você está se expondo ao risco, né? Então, é esse tipo de coisa que estamos vivendo em pleno século XXI. E vamos encurtar as distâncias com a tecnologia, né? É, isso mesmo. É uma questão de tempo agora para a gente também aprender sobre tudo isso que está acontecendo, né? Muito um volume de informação muito grande e eu acho que tem que ter uma digestão aí de tudo isso mesmo e a gente vai seguir acompanhando, né? Esse, do ponto de vista do aonde a gente pode chegar, qual a contribuição a gente pode dar. Então, nessa perspectiva, os nossos próximos passos estão ancorados nisso, né? A partir dessa condição objetiva aí de conhecimento através do Nina, através de cada uma das pessoas envolvidas em cada uma das faculdades, escolas onde o Nina está. Então, nós somos pessoas que estamos trabalhando para poder estar junto com professores e os professores junto com a gente e administrativos. Então, é nesse movimento aí de estar junto e aprender junto é que a gente se firma, né? Que realmente é muita coisa, né? Então, e assim, estamos todos a serviço dos alunos, né? Todos nós. Tudo que a gente faz é para chegar neles, né? E para chegar na linguagem deles e apoiar o desenvolvimento deles, né? Um desenvolvimento cidadão, um movimento incorporado com os movimentos globais. Então, mais uma vez, agradecer a presença de todo mundo. Agradecer, por favor, e sejam atentos às certificações. Hoje a gente falou um pouco mais, porque a gente está finalizando uma rodada aí. Então, agradecer muito a presença de todo mundo. Sigam nas redes sociais, onde a gente compartilha o máximo de informações que a gente consegue. A gente trabalha em rede, incorporando todas as faculdades, os exemplos, o Nina, os diretores. Então, todo mundo que está envolvido aí para poder fazer tudo isso acontecer. Então, obrigada, gente. Ótima continuação e a gente se vê em breve. Tchau, pessoal. Abraço.